só consegue transmitir mensagens de voz. Às vezes com fio, outras vezes não. E um pouco de dados também. Bom, sem os dados armazenados, nossos quiralgramas não aparecem. A Emily e outros da Bridges que viu por aí são gramas feitos com dados locais. Caso não saiba. Enfim, é só você achar o nó, conectar o Cupid e ligar todas as comunicações quirais. Presta atenção, Sam. Quando conectar o terminal, pode iniciar a transmissão instantânea de dados com a rede da UCA. É assim que vai funcionar. Vai nos reconectar uns aos outros e ao passado. Dados perdidos e fragmentados vão ser restaurados. Tipo, como reviver um dinossauro de um fóssil. ...6 bilhões de anos de história. Vamos recuperar todo o conhecimento perdido desde o Death Stranding, Sam. E é assim, meu amigo, que vamos derrotar essa coisa. Com todas as comunicações quirais, gerar gramas vai ser fácil. E você vai poder usar impressoras quirais. Logo, logo, vamos poder enviar todo tipo de coisa pela rede. Nada original. Ou com alma. Nada real. Só cópias. É. E é por isso que ainda precisamos de portadores. Antes e depois da nossa união, precisaremos de gente no meio. Descansar pra quê, né? Vazia, oficina do diabo. Te damos todos os detalhes no terminal. Vai e olha lá em cima. A entrega tá lá também. Esses sapatos passaram coisa demais. Posso descartar? Ah, peraí. Investiga uma coisa pra mim. Meu sangue deu uma reação naquelas coisas. Mais de uma vez. Reação? Como assim? Sei lá. Você tirou meu sangue, não foi? Diz aí. Tá. Vou fazer o possível. O seu objetivo atual é estender a rede quiral daqui até Port Knot City.
Não vá achando que pode fazer isso em linha reta. O sinal não vai tão longe. Para cobrir a distância, precisamos usar nós. É como amarrar uma corda na outra para fazer uma corda maior. Entendeu? O primeiro nó é a estação de acesso da Bridges. Vai, dá uma olhada no pedido. Entregue o que eles precisam e conecte o Cupid. Sam, resumos de pedidos podem ser cruciais para o seu sucesso. Revise-os antes de tomar seu caminho. Sam, fornecemos uma corda e uma escada para essa missão. Devem ajudar em lugares mais íngremes. E a escada também pode quebrar um galho, servindo de ponte para atravessar um rio. Agora você deve estar pensando em como lidar com o pedido, não é? Ali. Você também pode deixar uma. Mensagens, avisos, encorajamento, o que quiser. Considere levá-la ao destino em questão. É mais fácil do que parece. Todo pacote tem IDs da Bridges para facilitar o rastreio, entendeu? E seu Odradek tem um scanner que detecta todas as IDs. Para resumir, essa coisa aí no seu ombro ajuda a achar remessas perdidas. Cada pacote é uma promessa feita a alguém em necessidade. Eles dependem de você para cumpri-la.
Vejo que trouxe uma carga perdida. Quando quiser, traz aqui para processar. Se encontrar mais enquanto faz uma entrega e achar que não vai conseguir levar ao destino, você pode colocar num depósito. Estará segura até outro portador pegar e finalizar o trabalho. Mesmo que tenha que passar por várias pessoas até ser entregue, vai relaxar porque fez sua parte. Prolongada, a chuva temporal danifica os recipientes. Não pegue chuva por mais tempo que o necessário. Thank you.
bem posicionada pode te ajudar a cruzar rios. Tente usar aquela que enviamos. City abalou a gente. Ninguém sabia o que significava para a organização. Ou para a UCA, ou para nós. A ocitocina vai dar uma aliviada. Isso ajuda muito. Logo, logo a gente volta para os eixos. Deixa eu ver. Isso é ótimo. Valeu, cara. É, parece que está tudo em ordem. E logo mais nossa estação também. Segunda equipe, né? Cadê os outros? Mortos. Na obliteração. Não acredito. Uma explosão matou todos. Aí eles te mandaram sozinho. Tipo, se fosse só uma entrega, seria uma coisa. Portadores vêm de vez em quando, mas... A segunda equipe ia trazer o Gilbert e eles iam conectar a gente. Faz 3 anos que esperamos ajuda. 3 anos! E eles mandaram só um cara. Merda, merda, merda! Me fala que não trouxe só você, pelo menos. Eu tô com o Cupid. Você? Sério? Então é verdade. Até que enfim funciona. Bom, você só pode ter caído do céu. Então, tá esperando o quê? Bota a gente na rede. Conexão com o capitão Mod City confirmada. Tá acontecendo mesmo, como a Amelie prometeu. É, a gente vai fazer o que veio fazer. Aí, você vai pro oeste, né? Vai ter muita gente feliz em te ver. Acho que vai prosseguir até a costa, né? Então vai ver a Amelie pessoalmente. Ah, isso é incrível, é demais. Nunca encontrei. Só mensagens holográficas da época da primeira expedição. Bom, enfim, é melhor ter cuidado na estrada. Tem uns pilantras por aí. Em maior número do que a gente, eu acho. Mas eu nem preciso te falar. Já sabe, né? Valeu, Sam. Com a estação de acesso na rede Quiral, ela tem contato direto com a equipe aqui em Capital North City. Tá. E agora? A oeste da estação de acesso tem estruturas montadas pela outra expedição. E depois delas fica o próximo destino, Port Knot City.
na margem de um lago de cratera da primeira obliteração. O seu objetivo é conectar Port e Capital Note. Só que para isso, vai ter que usar nossas instalações como pontos de acesso. São essenciais para uma conexão estável. Com a distância a abranger, queremos usar um centro de distribuição e uma usina eólica. E por onde você deve começar? O centro de distribuição. A gente tem umas encomendas para entregar lá. Pode pegar no terminal de entrega próximo. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter... Nada foi em vão, Sam. Graças ao aumento de capacidade da rede, agora o QG pode oferecer mais materiais e apoio também. Vai ser útil. Sam, use esse CQP para construir uma caixa postal. Construir uma caixa postal precisa de um CQP. Eu nem preciso dizer que se não tiver com um CQP, você vai ter que fabricar um. Pedido atribuído. Sam, supondo que seu CQP esteja em ordem, vá para o local que indiquei e construa a caixa postal. Vai ser fácil encontrar se você verificar o mapa e a bússola de vez em quando.
Sam, você chegou ao local indicado. Ótimo. Cargas no seu armário privativo. Suas armas revogadas.
maldita boca seca. Cuidado, Zema. Sua carga foi rastreada. Saia agora, antes que alguém aviste você. Se não quiser ser pego, vá ao seu destino quanto antes. Aproveita, pelo menos enquanto dura. Legal, tô ótimo. Beleza.
Pronto, tá tudo bem. É isso aí. Dorme. Mas dá para restaurar. Posso fazer a manutenção num centro de distribuição. Mas corre. Do seu bebê exceder níveis sustentáveis. Ele produz compostos nocivos e o corpo basicamente ataca a si mesmo. Isso é autotoxemia. Caso o desempenho do bebê esteja baixo, passe no quarto privado para usar a incubadora. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as áreas ficaram bloqueadas até a saída. Carga descontaminando e traje. Descanso recomendado. Oh,
sempre, obrigado por trazer mais gente para a OCA. Parece que a gente está na rede Quiral. E com os materiais que trouxe para nossa impressora Quiral, a gente pode produzir suprimentos aqui conforme necessário. A gente está só retribuindo o favor. Continue em direção ao oeste e fazendo o que você faz. Ótimo, a distribuição está na rede. Sam, me faça um favor. Leve o seu bebê para um quarto privado e conecte-o à incubadora. Bom trabalho. Agradecemos sua contribuição. Deadman, tá aí? Dá uma ajuda. Tá bom, Sam. Tira a cápsula e conecta a incubadora. Pronto. Legal. Pico de estresse temporário. Resolve fácil se voltar pro útero da mãe, Sam. Mãe? Na UTI de Capital Not City. Com morte cerebral. Uma matrimorta. Isso. O útero da matrimorta facilita a conexão entre o mundo dos mortos e o bebê. E você se conecta ao bebê, conseguindo sentir a presença de EPs. Essas cápsulas simulam as condições no útero da matrimorta. Bebês só funcionam direito se acharem que estão lá dentro. Mas não dá para enganar eles por muito tempo. Sempre tem que atualizar os dados do ambiente, sincronizando com uma matrimorta pela rede Quiral. Pronto. Começou a atualizar. A cápsula está sincronizando com a matrimorta em Capital Not City. E reconfigurando tudo com os dados atuais. Devolver o bebê ao útero assim reduz o estresse por um tempo. Tecnicamente, está onde pertence.
Ele tá feliz? Eu ajusto a dose de ocitocina. A autotoxemia deve demorar mais pra voltar. Lembre que bebês são só equipamentos. Não se apegue. Foram tirados fisicamente do útero da matri morta, ficando imprevisíveis e propensos a falhas. Nenhum bebê ficou ativo por mais de um ano. Pode ser aposentado antes que a expedição acabe. E aí? Quer dizer que o meu bebê não vai conseguir viver? Tenta entender que não sabemos muito sobre eles. Ao ampliarmos a rede quiral e recuperarmos mais informações, poderemos ter mais respostas. Me pediu para investigar a reação de EPs ao seu sangue. Falei com Hartman. O resultado sai logo. Enfim, descansa. Você e o bebê estão exaustos. Boa noite. De Londres está caindo. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Sam? Tá me vendo? Como é que tá aí? Ninguém vigiando. Nem tô presa. E não posso sair. Mas se você fizer conexões e chegar a mim, vamos pro leste. Pra casa. Obrigada. Mesmo. Não dá. Tem cada vez menos gente na cidade agora. Ninguém mais tem filhos. Mas humanos não devem viver sozinhos. Eles precisam se unir para se ajudar. E se a gente não fizer isso agora, se reconectar... Bom, aí a Bridget falou. Extinção. Olha... Reconstruir a América não destrói as EPs. Com essas porcarias aqui, não vai ter jeito. Mas vai ter esperança. Vou esperar. Esperar você me encontre. Oi, Sam. É o Hartman. Já que tá acordado, seria bom dar uma refrescada. E para isso, que tal tomar um banho? Ajuda o corpo e a alma, e também a minha pesquisa. Já que pesquiso EPs, eu vou colher.
fazer uma amostra da árvore para ver todos os efeitos dos seus fluidos em EPs. E mais gente com Dunes? Todos na Bridges. Eu e a Mama. Os resultados são inconclusivos. Mas você tem algumas outras peculiaridades por ser um repatriado. Confesso que estou um tanto otimista. Processando fluidos. Resíduos. Quiralho. Colírio. Pronto. Pegue a amostra. Se tiver oportunidade, use numa EP. Eu quero saber a reação. Vai saber. Pode até ser vantajoso. Havia um antigo relatório de pesquisa detalhando os efeitos de fluidos corporais de indivíduos como nós em EPs. Somente ao recuperarmos esses materiais que poderemos acessar o conhecimento do passado. Não apenas o Death Stranding, mas também o mistério das propriedades do seu corpo e até o nosso Dooms. A humanidade tem esperança. Sam, não me interessa reconstruir a América. Eu quero recuperar o passado. Ah, tá quase. E se essas conexões não mudarem porra nenhuma? E aí? Eu perguntei, e aí? Sam? Desculpa atrapalhar sua folga, mas acho que vai querer ouvir isso. Talvez até descanse melhor. Recebemos várias mensagens para você. Eu não vi pessoalmente, mas a maioria parece dos seus clientes. Você devia ver se tem alguma coisa útil. Acesse a correspondência pelas algemas de Elo ou no terminal do seu quarto privado. Tem mais uma coisa que eu quero te contar. Com a rede Quiral, agora podemos recuperar o passado. Dados perdidos para sempre da América toda podem ser reconstruídos com registros fragmentados. Nossos arquivos ainda são incompletos, claro. Mas ao expandir a rede e integrar mais estações de acesso e cidades, vamos recuperar cada vez mais informações. Como registros e relatórios da expedição anterior. Tudo que enviaram se perdeu quando Central Knot City foi destruída. Aliás, já conseguimos restaurar uma parte. Você pode acessar um terminal de quarto privado ou nas algemas selecionando arquivos. Tem muita coisa interessante.